Olá, olá, meus amigos, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos de volta hoje com mais um Direito em Novela, hoje celebrando o término da novela Amor à Vida, não é isso, Robertinho? Exatamente, Lu. Como vão vocês? Tudo bem? Olha, hoje a gente vai falar da novela Amor à Vida e vai tratar de alguns casos envolvendo o direito de família, começando com Paulinha, Paloma, Ninho, Bruno e avançando sobre vários temas. Pra gente resumir para vocês e vocês recordarem, a gente vai passar um vídeo rapidinho, tá? Vem conosco. Paulinha é fruto do relacionamento que ocorreu entre Paloma e Ninho. Quando nasceu, ela foi furtada pelo tio e abandonada em uma caçamba de entulhos. No mesmo dia, foi encontrada por Bruno, que havia acabado de perder mulher e bebê no parto. Bruno tomou a menina para si e registrou a criança como se fosse sua. Durante anos, Bruno criou Paulinha como sua filha, exerceu a paternidade livremente, assegurou à menina o acesso a todos os direitos fundamentais da criança e, especialmente, o acesso ao direito à convivência familiar saudável. Por uma coincidência do destino, Bruno e Paloma engataram um romance. Paulinha precisou de um transplante de fígado e, em razão disso, Paloma descobre que é a mãe biológica da menina. A partir disso, Paloma toma a guarda de fato da criança para si e alega que não irá devolver a menina ao pai, que a registrou e criou. Eis que aparecem os primeiros conflitos entre o casal, e é diante deste panorama que o programa de hoje vai em busca de esclarecimentos. Muito bem. Lu, e aí? Quem é que a gente vai trazer para falar? O que é que você tem a dizer aí sobre esse resumo? De fato, este resumo já nos revela aí dois importantes assuntos: o tema multiparentalidade e o tema gestação e ultralheio, ou maternidade subrogada, a nossa barriga de aluguel. E para falar sobre estes palpitantes assuntos, nós vamos convocar aqui a nossa queridíssima amiga, ex-desembargadora do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, presidente do IBDFAN, excelente doutrinadora, a queridíssima Maria Berenice Dias. Com vocês, a professora Maria Berenice. Luciano e Roberto, falar sobre direito novela só dá para falar no essa que está acabando agora, que acabou agora, Amor à Vida, aonde teve muitos temas jurídicos que foram enfrentados e que cabe-se dar uma analisada um pouco. Olha, o primeiro deles é o tema da multiparentalidade. Será que as pessoas têm que ter só um pai e só uma mãe? Principalmente agora, onde se valoriza tanto as relações afetivas, os vínculos da afetividade, será que uma criança não pode ter mais pessoas que desempenham essa função de pai, essa função de mãe? E a novela retratou isso muito bem. Veja a Paulinha. A Paulinha, por que ela não podia ser filha tanto do Bruno quanto do Ninho, né? Ter dois pais e a Paloma como mãe. Isso hoje em dia está se começando a reconhecer, porque assim, há todo um novo conceito de filiação ligada ao vínculo da afetividade, não à realidade biológica, não a quem é pai mesmo, mas sabe quem exerce a função de pai. Então não havia essa possibilidade de assim não ser. E outro exemplo possível, ainda que depois ela tenha virado uma pessoa tão má assim, a Marílis, que foi chamada, né, barriga solidária, que se chama, muita gente chama barriga de aluguel, que eu confesso que até eu prefiro. E outra coisa, por que que ela também não pode, feita essa gestação, quando ela é feita com esse vínculo da afetividade, não poder constar como mãe tanto aquela que carregou o filho, né, que gestou o filho, como aquela que desejou ser mãe, que essa é a mãe, e também o pai, aquele que desejou, e quem sabe também aquele que forneceu material genético para essa gestação. Então a gente vê assim, ó, a possibilidade de uma pessoa ter cinco pais, um que doou o óvulo, outro que doou o espermatozoide, o outro que gestou, e aquele que desejou o filho, toda. O pai e a mãe, sabe? Isso não há essa possibilidade. Então, nós temos que repensar um pouco essas questões. Eu acho que é uma questão da modernidade, principalmente agora que as relações de pessoas do mesmo sexo estão adquirindo tanta, tanta aceitação. A novela também mostrou isso, não é? Até saiu o Beijo Gay, né, na Rede Globo, onde há essa possibilidade da filiação, ou seja, de dois homens ou duas mulheres terem um filho por adoção.
ou para o uso dessas técnicas de reprodução assistida, e essa criança precisa ter assegurado o direito de ser registrada no nome dos seus pais, dois pais, duas mães, logo do nascimento. Porque enquanto ela não é registrada, enquanto precisa entrar com uma ação na justiça, essa criança fica sem o nome, então sem um dos atributos da sua personalidade, fica sem o direito à identidade e fica também sem proteção. Se por acaso um pai morre, alguma coisa, e ele não tem, os pais morrem, ele não vai ter direito à herança, não vai ter direito a algum tipo de pensão, não tem nenhum tipo de assistência com relação a isso. Então nós temos assim, que encarar a vida e o direito, às vezes assim, um pouco esses aspectos que as novelas veem e retratam e escancaram situações que são da realidade, do cotidiano de todos nós, porque agora nós vivemos mesmo, num conceito plural de família, por isso que eu gosto tanto de falar direito das famílias, e acho que às vezes as novelas retratam muito bem essa realidade, e essa novela eu acabei assistindo, que trouxe muitas coisas envolvendo a questão do direito. E eu adorei estar aqui, e esse programa de vocês é 10, maravilhoso, foi uma alegria estar com vocês. Muito bem, meus amigos, olha aí que aulão, que resumão da nossa atualmente advogada, né? Da nossa grande doutrinadora, a presidente do IBEFAM, a professora Maria Berenice Dias. Espero que vocês tenham gostado desse Direito Novela de hoje e espero continuar encontrando vocês aí no nosso programa, não é, Lu? Exatamente, foi um grande prazer estar aqui, esperamos revê-los em breve. Um grande abraço.